Olá, tudo bom, Ricardo? Aqui a gente está promovendo o Marketplace Prime Gems, um marketplace brasileiro para pedras brasileiras, para a gente vender para o mundo todo. Ou seja, num canal como se fosse um shopping de gemas e de joias. Um canal onde todos podem comercializar seus produtos, né? E o cliente pode ter muito mais alternativa, comparar os preços e comprar num lugar confiável. Aqui a gente está fazendo um trabalho aqui na FIP 2022 e estamos tendo muitos acessos. Pois é, se você quiser aumentar a sua venda de gemas e joias, ainda não tem um site próprio, tem um site próprio, você pode colocar a sua empresa aqui no Marketplace Prime Gems, né? O maior site de venda nacional de gemas e joias. Temos série de benefícios exclusivos. A plataforma já tem mais de um ano e já está consolidada no mercado. Obrigado.